diria que fosse o primeiro a saber, Sr. Bus. É incrível, querida. É realmente incrível. Vai ser um grande choque para o Sr. Kemp. Oh, isso será uma pena. Ei, escute, que tal se estivesse aqui quando eu desse as boas notícias? Isso é possível? Eu creio que sim. Ele está num desses bailes improvados da sociedade em Bel-Air. Eu estou certo que nós seríamos bem-vindos com umas flores em maio. Aguente aí, Sr. Bus. Chegarei em 10 minutos. Certo. Não é um pouco tarde para sair? Essa é uma festa que eu não perderia. Eu pensava que tinha mais senso. Seja razoável, Bunny. Estamos tentando evitar um crime. Já houve 5 incêndios em armazéns nos últimos 4 meses. Arrombando e invadindo. Você, Sam, eu pensava que tinha mais senso. Seja razoável, Bunny. Estamos tentando evitar um crime. Já houve 5 incêndios em armazéns nos últimos 4 meses. Eu tenho uma coisinha para mostrar a vocês. Esta é a cópia da licença de detetive de vocês. E esta é a lista dos motivos que alinhei para caçá-la. Devia ter a lista da ajuda que lhe demos. Eu tenho. É por isso que vou deixar que continuem. Até que acrescentem mais um item a essa lista. Qualquer um. Não me interessa nem que seja estacionamento em fila dupla. O senhor deve ser o investigador-chefe, Sr. Bus. Obrigado. Sabe, nos seus lábios o título soa como um general de brigada. É bom, então diga-me o que posso fazer por você. Qual o motivo da sua visita? Eu vim para ver o seu chefe. Oh, o Sr. Kemp, hein? É, por que você não fica aqui e eu vou ver o que posso fazer por você? Quer entrar? Obrigada. Sr. Kemp, eu sou Henry West. Minha cara senhorita West, eu sei muito bem quem você é. Que lisonjeiro. O que é que você deseja? Emprego. Não diga. Fazendo o quê? Pegando o incendiário, salvando assim o seu dinheiro. Obrigado, senhorita West, mas não. Já temos os nossos próprios investigadores, sabia? Até agora, seus homens não aprovaram. E como você irá pegar o nosso incendiário? Talvez jogando uma rede nele, como ontem à noite? Meu bom tenente Barney. Bem, talvez menininhas devam ficar em casa, não acha? Não seria enfadonho para os menininhos? Senhorita West, a resposta é um redondo não. E não podia ser talvez? Um bom dia, senhorita West. Era quando vim para cá.